quisermos pedir ao Senhor que nos perdoe, pelo começando essa celebração, pelos pecados cometidos contra a família, tanto pais com os filhos, filhos com os pais, ou aquilo que desune, que tem atrapalhado a família. Coloquemos diante da misericórdia de Deus todos os nossos pecados, reconhecendo que somos pecadores e necessitamos da sua misericórdia. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço a Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Senhor, tem piedade de nós. Cristo, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Estamos celebrando a Sagrada Família hoje e também estamos na oitava do Natal. Glórias in excelsis Deo. Converte-se-á em desconto dos teus pecados.
revestidos de sentimentos de misericórdia, de bondade, humildade, mansidão e paciência. Suportai-vos uns aos outros e perdoai-vos mutuamente. Se algum tiver razão de queixa contra outro, tal como o Senhor vos perdoou, assim deveis fazer vós também. Acima de tudo, revestidos da caridade, que é o vínculo da perfeição. Reine em vossos corações a paz de Cristo, à qual fostes chamados para formar o seu corpo, e vivei em ação de graças. Habita em vós com abundância a palavra de Cristo, para vos instruirdes e aconselhardes uns aos outros com toda a sabedoria, e com salmos, hinos e cânticos inspirados, cantai de todo o coração a Deus a vossa gratidão. E tudo o que fizerdes, por palavras ou por obras, seja tudo em nome do Senhor Jesus. Tenho graças por Ele a Deus Pai. Esposas, sede submissas aos vossos maridos, como convém no Senhor. Maridos, amai as vossas esposas e não as trateis com desprezo. Filhos, obedecei em tudo a vossos pais, porque isto agrada ao Senhor. Pais, não exaspereis os vossos filhos, para que não caiam em desânimo. Palavra do Senhor. E tinha vivido casada 7 anos após
jejuns e orações. Estando presente na mesma ocasião, começou também a louvar a Deus e a falar acerca do menino, a todos os que esperavam a libertação de Jerusalém. Cumpridas todas as prescrições da lei do Senhor, voltaram para a Galiléia, para a sua cidade de Nazaré. Entretanto, o menino crescia, tornava-se robusto e enchia-se de sabedoria e graça de Deus, a graça de Deus estava com ele. Palavra da salvação. Meus irmãos e minhas irmãs, nesta manhã estamos celebrando esse final de semana, claro, a festa da Sagrada Família. Esta festa é colocada na igreja uma semana após o Natal, para honrar, né, para valorizar a família humana, a instituição criada por Deus, que é o desejo de Deus. São Paulo II dizia na sua carta sobre as famílias: a família é a célula máter, a célula principal da humanidade, né? É aquilo que é importante para toda a humanidade. Por mais que nós tenhamos muitas vezes problemas familiares e as pessoas lamentam a vida pela família que tem, mas devemos agradecer a Deus por ter uma família, por Deus ter nos colocado no seio de uma família. Viemos no meio de uma família, né? Fomos gerados por um pai e uma mãe, e tem ali os irmãos, são os filhos, né, de os seus irmãos. Então nós devemos ser gratos ao Senhor por ter nos colocado no meio de uma família. Tivemos uma família. Alguns já estão sozinhos, mas para que pudéssemos estar aqui hoje, precisou ter uma família, né? O pai e a mãe, para poder estar aqui. Tem os avós, que são os pais dos pais. Então, quando a primeira leitura fala da importância de honrar os pais, né? Começa dizendo que o filho que honra o pai e a mãe terá vida longa, né? E também será abençoado de uma forma especial por Deus, porque os pais devem de ter autoridade sobre seus filhos. O que é essa autoridade sobre seus filhos? Eles mandam os filhos? Não, essa palavra é horrível, não é isso. Aí eles são donos dos filhos também, não é isso, porque ninguém é dono de ninguém e ninguém manda em ninguém, porque o único que é dono de tudo é Deus. A hora que ele quer, ele faz assim, ele tira, e nós ficamos ali sem nada, porque Deus, que é o Senhor de todas as coisas. Só que o pai e a mãe foram revestido por Deus, né? O dom da paternidade, traz consigo uma autoridade especial sobre os filhos, que deve ser exercida, mas com sabedoria. E às vezes as pessoas não têm muita sabedoria na educação dos filhos e agem de maneira difícil, estranha, estúpida até mesmo. E não é isso que Deus está pedindo. A autoridade que Deus te deu é na educação dos teus filhos, na condução deles, né, para o caminho de Deus. Mas isso tem que ser feito com sabedoria. Então, um tem que respeitar o outro. Eu comecei dizendo da mulher: mulheres, sejam submissas aos seus maridos. Submissão não quer dizer que ele é teu dono. É? E você, marido, que está sentado aqui escutando, é para você que eu estou falando. Você não é dono da tua vida. Deus colocou ela na tua vida como uma companheira. E tanto é que, se você lembrar um pouquinho e voltar atrás, quando Deus, na obra da criação, quando Adão estava sozinho, tinha criado tanta coisa, mas nada se adequava a ele. E Deus viu que precisava de uma companheira, fez ele entrar no sono e tirou-lhe uma costela. A costela fica onde? Bem aqui. Não fica nem aqui e nem debaixo dos pés, fica aqui. E dessa costela ele fez a mulher.
E quando Adão viu, disse, exclamou, dizendo: agora sim, aqui está aquela que é ossos meus ossos e carne da minha carne, se chamará mulher, e foi entregue ao homem, a sua mulher. Deus os criou iguais. O homem não tem mais poder e manda mais. Os dois têm que entrar em comunhão e viver uma unidade. A submissão da mulher não está dizendo isso, que ela tem que ser a Isaura da casa, né? E ela diz: sim, meu senhor. Tem umas que, infelizmente, né, elas colaboram para ser assim, para o marido achar que ele comprou ela e manda. Mas diz: sim, meu senhor. Você tem que ter respeito com ela e ela com você do mesmo jeito. O que São Paulo fala, ele fala um pouco mais abaixo: marido, amai as vossas esposas. Esposas, sede submissas aos vossos maridos, como convém no Senhor. Maridos, amai as vossas esposas. E não as trateis com aspereza. Dá para entender essa palavra ou precisa traduzi-la? Eu vejo alguns homens que tratam a sua mulher que, oh meu Deus, como se ela fosse assim uma empregada dele. Não, acorda do que dormes. Você tem que tratar ela com amor, tem que tratar com respeito. Não a trateis com aspereza. Dá para entender o que é aspereza? É rude, mal educado. A palavra certa é essa, mas quem não entendeu é essa palavra: mal educado, né? Grosso, estúpido. Traduz isso daí. Aspereza tem que ser tratado com carinho. E às vezes eu fico pensando, principalmente é mais o homem, não é a mulher isso. O homem, quando quer conquistar a mulher, na época do namoro, é flores, né? É cartinhas. E manda chocolate, né? Aqui nos Estados Unidos é assim, chocolate, né? É tanta coisa. E depois vira uma coisa estúpida, tão assim, ignorante. Por isso que a mulher tem que respeitar o marido, claro, mas ela não tem que deixar ele também achar que é o dono dela, não? Ela tem que se amar e se dar respeito. E aqui está falando a palavra de Deus, não para do ar, está dizendo, não? Não a trateis com aspereza. O homem precisa ter mais cuidado com a sua esposa. Tem que amar mais, né? Não é só na hora do interesse, não. Porque quando é novinha, né? Toda assim, bonita, né? Toda assim, elegante, né? Claro, uma flor, então, é flores, é chocolate, é tanta coisa. Depois de uma certa idade, esquece que ela é mãe dos teus filhos. E ela gerou teus filhos. E Deus a fez mulher com essa beleza, essa qualidade. E os dois têm que respeitar o outro, mesmo que chegou na velhice. Para que os filhos, vendo o respeito dos pais ou dos avós, também vão aprender a respeitar os seus pais e depois os filhos deles, respeitando-os também. Então, o amor é para qualquer idade. Não é só na época do namoro, né? Que todos são jovens, cheios de vigor, e agora, depois que chega uma certa idade, fica dando patada um para o outro, né? Fica dando uma patada, né? E falando coisas horríveis. Agora, só para brincar um pouco. Diz que quando namoras, né? Então, o namorado vira para o namorado e fala: oh, minha florzinha, né? É mentira? Eu sei que muitos de vocês chamaram de florzinha, né? Minha bombinha, né? Minha gatinha. Depois de uns anos de casado, os bichos crescem. Mula, né? Vaca, né? É. Sim, isso está errado, não pode, gente. É a florzinha de sempre. É a bombinha de sempre, não virou outro bicho, né? E tem que ser tratado com amor, com carinho e com respeito, porque desta maneira vai ser
aquilo que é o desejo de Deus. Eu sei que dá alergia no povo agora, mas é a pura verdade, não é? Eu estou falando mentira? E eu sei que muitos passam isso dentro de casa. Tem muitas mulheres que submetem ao marido dessa maneira. O marido faz o que quer. Eu sou dona, porque eu sou homem. Homem mesmo não faz isso com a sua mulher. É um trouxa. Homem não faz isso. O homem, como Deus criou para ser, não age dessa maneira. Ele age com dignidade. Ele não é um ser estúpido, grosso, igual a casca de árvore. Não. Ele é dócil. Você não vai ver em São José, que é o modelo da família de Nazaré, esse homem rude, mas é um homem de verdade. Não é com sexo masculino, mas o ser homem é muito mais do que isso. É muito mais do que isso. E, infelizmente, o machismo que opera até os dias de hoje é uma coisa horrível. O homem acha que é dono da mulher, dono da casa, dono de tudo, porque eu sou a cabeça da casa, realmente a cabeça. E sem o pescoço que a mulher, ela não vai para lugar nenhum e não movimenta nada. Se não fossem muitas mulheres, grandes mulheres, heroínas, muitos homens não tinham saído do lugar onde estava, onde a mulher encontrou ele, até hoje, porque ele não é capaz de fazer isso. Então, os dois têm seus valores, e os dois devem se dar respeito, e um respeitar o outro. Ninguém é melhor do que ninguém, e dessa maneira, juntos, vão caminhar para a santidade. Tanto é que quando eu celebro o casamento, eu falo para o marido, para a mulher, né? Você é chamada a santificá-lo, e você é chamada a santificá-la. Um santificar o outro dentro do sacramento do matrimônio, e os dois santificar os filhos, e juntos caminharem para Deus. Esta é a vontade de Deus para a família, a instituição família, que é a vontade de Deus para a humanidade, para que juntos caminhem para o céu. Amém? Amém. Não esqueçam, viu, homens, e não esqueçam da minha mulher, porque tem mulher que também é o general, né? Toca, e a hora que ela toca por dentro da vida, todo mundo tem que se abaixar e beijar o chão. Não, os dois devem um respeitar o outro, para que os filhos aprendam e amem e se respeitem e caminhem para Deus. Creio em um só Deus. Para todas as famílias do mundo. Para que o
verdadeiras igrejas domésticas. Projetem os seus membros por caminhos de uma eternidade feliz. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Thank you.
seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, este sacrifício de reconciliação, e humildemente vos suplicamos que, pela intercessão da Virgem Mãe de Deus e de São José, se confirme as nossas famílias na vossa paz e na vossa graça, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Orações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte, pelo mistério do Verbo encarnado, nova luz da vossa glória brilhou sobre nós, para que, contemplando a Deus visível aos nossos olhos, aprendamos a amar o que é invisível. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória. Mistério da fé. Forte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitis a vossa presença para vos servir nesses santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja,
dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade. Em comunhão com o Papa Francisco, o nosso bispo Schorr e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e todos aqueles que da vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, Santo Antônio, Santa Teresinha, São José, São Paulo, Santa Brígida, e todos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Thank you.
Acompanhe. Um bom domingo a todos. Boa semana.